Para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo sou sempre saudável, forte, dinâmico e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Muito obrigado. Olá a todos, muito obrigado, eu sou Milton Yuki e hoje eu estou tendo assim, esse privilégio, essa alegria enorme de poder passar com você que está aí me assistindo nos próximos minutos para falarmos sobre um tema que eu considero assim um máximo, espetacular, que é a teoria econômica da provisão infinita. É isso mesmo, a teoria econômica da provisão infinita. Mas antes da gente falar sobre essa teoria, eu espero que você esteja muito bem, você, sua família, todos seus entes queridos estejam muito bem e que daí do seu lar, de onde você está, você possa aqui comigo estudar um pouco mais e aprofundarmos nesse ensinamento maravilhoso que é A Chonoe. E cada vez que a gente estuda A Chonoe, e cada vez que a gente vê o que está que acontecendo no mundo, a gente vê o quanto esse ensinamento da no Noe é maravilhoso. Por que, que eu digo isso? Porque eu tenho visitado muitas empresas, eu tenho atuado aí no mercado corporativo, tenho falado com muitos empresários, visitado empresas e eu vejo quando a empresa está indo muito bem, qual é a filosofia, o que está que por trás? E quando não está indo muito bem, por que, que não está indo muito bem? E quando a gente estuda essa teoria econômica da provisão infinita, que é, na realidade é um método de administração da Seichoé. É isso mesmo. A teoria econômica da provisão infinita é o método de administração da Seichonoe. E administração? Pode ser desde uma administração do seu lar, da sua casa, como também na sua empresa. Então tem uma aplicação universal. Né? E quem entender verdadeiramente e aplicar corretamente esse método vai prosperar. Não tem jeito, vai prosperar inexoravelmente. Né? então nessa palestra eu vou explicar o que é essa teoria da econômica da provisão infinita. E como aplicar esse método de admissão da Seichun e qual deve ser a postura mental para a gente obter o melhor resultado possível. Só que antes, eu gostaria de perguntar para você, você que está me assistindo, gostaria de perguntar para você, por que, que há empresas ou famílias que prosperam muito, sempre dá muito, tudo muito certo, tudo vai muito bem, Enquanto que tem outras empresas que nunca conseguem progredir, vivem em crise, vivem com problemas e não conseguem, então, prosperar e acabam até falindo. Né? Por que, que isso acontece? E também, eu tenho certeza que você deve conhecer pessoas, né, que nós vamos falar aqui nesta palestra, por que, que há pessoas que conhecem conhece os ensinamentos da Seiyou e a pessoa diz que aplica os ensinamentos e não consegue o resultado. E acaba entrando em crise. Por que, que isso acontece? Onde que as pessoas estão errando? Então nós vamos falar também sobre isso. Né? E quando a gente fala em empreender, empreendedorismo, um dos atributos que se fala é ser arrojado. Né? Então esse é um atributo, né? ser uma pessoa arrojada. Né? E nesse nesse estudo que vamos fazer hoje vamos ver assim, que há pessoas que são arrojadas e que não prosperam e entram em crise por que que isso acontece por que que há pessoas arrojadas que não prosperam então vamos entender estudar esse caso também aí também vem uma pergunta como, que tem a ver com essa questão do do, do ser arrojado então quais são as características as qualidades que as pessoas precisam ter para conquistar uma prosperidade duradoura, né, que seja sustentável no longo prazo. E aí vamos também entender qual é a relação entre esse método de administração da sei Chun com essas outras técnicas ou métodos consagrados que conquistaram o mundo, tipo... Just-in-time, melhoria contínua, 5S, é, Toyota Production System, né, quer dizer, o sistema de produção da Toyota, que hoje várias montadoras já aplicam é, essas metodologias. Então, qual a relação dessas técnicas ou modelo de gestão que hoje são referências no mundo inteiro com essa teoria? econômica da provisão infinita da sete Qual a relação? O que que uma coisa tem a ver com a outra? Né? Vamos também analisar isso. E aí vamos, então, ao longo dos próximos minutos falar desse tema que está no livro A Verdade da Vida, volume 29. É isso mesmo. Esse tema está no capítulo 4 da, do volume 29 da coleção A Verdade da Vida. Né? Para quem conhece, o volume 29 é o volume que trata de, de temas relacionados às, às mulheres, tanto é que é considerada a Bíblia das Mulheres. Agora, curiosamente, o mestre colocou esse, esse capítulo específico de gestão mesmo, né? de... de, de, de de administração, né? método de administração da Seicho wei na Bíblia das Mulheres, né? Por que será? Então nós vamos ver sobre isso mais para frente, tá bom? E além disso, vamos também analisar um caso interessante, né? Um adepto que foi orientado pelo mestre Masaru Taniguchi e que aplicou o ensinamento, mas não deu certo. O que, que será que aconteceu? empresário que colocou em prática o ensinamento da Sechone e acabou entrando em crise. Então é importante a gente estudar esses casos para ver onde é que falhou. Onde é que ele falhou? O que é que faltou, né? Então vamos entender isso para que quando você for aplicar, você aplique corretamente e daí consiga o um melhor resultado, né? Então vamos começar analisando esse caso que no, no, no livro o mestre coloca em forma de um diálogo entre ele, o mestre Massaro Taniguchi, e o seu Ida, que é esse empresário que assistiu palestras do mestre Massaro Taniguchi. Ele ouviu aquele ensinamento que quanto mais se dá, mais os bens aumentam. Né? Então, ele, ao ouvir isso, ele falou: Nossa, que legal, aprendi uma coisa bacana, vou colocar isso em prática. E colocou em prática e aí o que, que aconteceu? Ele entrou em crise. A empresa dele começou e muito mal. E aí ele foi falar com o mestre Masaru Taniguchi. Mestre, coloquei em prática o que o senhor me ensinou e não está dando resultado. E aí o mestre então orienta esse empresário dizendo o seguinte. Quando você dá sem sabedoria, né? você dá amor sem sabedoria, você está cometendo aí um equívoco. Né? Então o que esse empresário fez? Ele fez exatamente isso, começou a colocar em prática somente uma parte, né? de quanto mais se dá, mais os bens aumentam. Ele começou então, Dá aumento de salário para todos os funcionários de uma forma indiscriminada e começou a gastar dinheiro a rodo. Ele virou uma mão aberta, né? E começou também. Ele era um. Ele tinha uma empresa, era uma indústria que fabricava mercadorias, produtos e ele mandava essas mercadorias para as lojas. O que, que ele fez? Começou a mandar muitas mercadorias muito além daquilo que era determinado pelo limite de crédito de cada de cada cliente e ao fazer isso o que aconteceu não podia ser diferente a empresa entrou em crise né? e aí o mestre orientou dizendo o seguinte dar o que possuímos não é gastar irrefletidamente o seu dinheiro em coisas inúteis devemos empregar Todas as coisas que possuímos da maneira mais eficiente, mais proveitosa possível. O que acontece se você fornece muito mais mercadorias do que foi estabelecido pelo limite de crédito do seu cliente? A mercadoria vai ficar parada e o seu cliente não será capaz de pagar. Olha até onde o mestre conseguiu enxergar. A mercadoria ia ficar parada lá no estoque, ou na vitrine, ou lá nas prateleiras, não ia vender, ia ficar empatado lá, e o cliente não ia conseguir pagar, porque ele comprou é, produtos em excesso. Né? E o mestre ainda vai mais além. Ele diz ainda o seguinte: que ao fazer isso, aquele empresário não está promovendo uma circulação. Da riqueza da melhor forma possível. Ele está promovendo que é uma má circulação do dinheiro. Ou seja, enquanto tem clientes precisando de produtos, tem outros que acabam recebendo em excesso e o produto está parado lá em outro cliente. Então, a mercadoria não está circulando, não está sendo vivificada da forma é eficiente da melhor forma possível, né? Olha onde, onde o mestre ele, ele chegou a, a analisar esse caso desse desse empresário, né? E aí ele explica o seguinte, né? O que significa? Quanto mais se usa os bens e com sabedoria, mais eles aumentam. Então, mestre Voltou ao ponto lá de origem, onde ele tinha ensinado, só que o empresário não tinha colocado em prática da forma correta. Né? Então, quando ele diz assim, o mestre diz assim: quanto mais se usa os bens com sabedoria, mais eles aumentam. Né? Então, ele diz o seguinte: se damos amor aos outros sem sabedoria, ao invés de beneficiar, vamos acabar prejudicando-os. Percebem? Se, se a gente dá amor aos outros sem sabedoria, em vez de ajudar, a gente está acaba prejudicando, acaba estragando. E o mestre ainda ele ele lembra o seguinte, não sei se vocês conhecem esse, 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 esse termo, né? E o mestre diz o seguinte, se isso fosse verdade, ou seja, se você quanto mais você dá amor sem sabedoria, isso vai aumentar os bens ele diz o seguinte: se isso fosse verdade, os, play, os playboys que vivem esbanjando dinheiro seriam muito ricos. Só que não é isso que acontece, né? E aí então Sete Noé ensina que Deus é sabedoria, é amor, é vida e provisão infinita. Então não é só amor. Então, é preciso ter sabedoria, ter vida, provisão infinita, então, todos esses atributos precisam estar juntos. Né? Então não adianta só dar o amor, se não for acompanhado de sabedoria, porque isso é jogar dinheiro fora. Né? Então a provisão infinita se manifesta em toda a sua plenitude, se for acompanhada dos outros três atributos de Deus, que é sabedoria, amor e vida. Né? Então, gastar sem sabedoria é jogar dinheiro no lamaçal, diz o mestre, né? Ele não se multiplica de forma alguma. Então, além de faltar sabedoria, o dinheiro não está sendo vivificado. E o mestre, ele ele orienta esse empresário dizendo o seguinte: que para prosperar, é preciso amar mais as mercadorias. Então, quando o mestre falou isso, esse empresário levou um susto. Como é que eu vou amar as mercadorias? Né? Pensava que amar era somente em relação às pessoas. E aí ele levou um susto e pediu para o mestre explicar o que quer dizer amar mais as mercadorias. Eu não entendi. Aí o mestre ele ensina o seguinte: é atender o desejo delas, ou seja, é a mercadoria ser utilizada para a finalidade para a qual ela foi produzida. Então, esse é o desejo da mercadoria. Se a mercadoria não está sendo utilizada, então ela não está sendo útil. Então nós não estamos amando essas mercadorias. Né? Elas ficarem paradas na vitrine, nas prateleiras, nas lojas ou no estoque absolutamente não não pode acontecer isso né as mercadorias precisam ser vivificadas usadas e serem úteis e quando a gente estuda esse tema né, eu lembro muito bem é, o quanto isso é verdadeiro porque eu visitei o um, um centro de distribuição de uma grande rede varejista uma grande né, uma média é, empresa varejista, eu visitei o CD, que é o centro de distribuição. Gente, o que eu vi lá é uma coisa inacreditável. E eu vi montanhas, montanhas de produtos, mercadorias ali empilhadas, móveis, meio quebrados, ali num canto, assim. A quantidade enorme de produtos que tinham sido adquiridos, que por alguma razão não conseguiram vender e estavam ali no centro de distribuição ocupando espaço, aí como vai ocupando muito espaço, eles vão comprando mais e mais mercadoria, eles foram empurrando essas mercadorias num canto, eu cheguei lá e vi uma quantidade enorme de mercadorias. Não deu outra, esta rede de varejista logo depois entrou em recuperação judicial, ou seja, ela entrou em crise. Eu visitei uma vez também lá na, no Nordeste, um, uma rede de lojas, mais ou menos cento e, mais de 150 lojas, e eu visitei essa, esse varejista porque eles estavam precisando de, de ajuda, eles estavam em crise, estavam com muitas dificuldades financeiras, aí eu fui lá visitar. E aí eu fui exatamente na véspera do uma grande liquidação que ia acontecer na madrugada do dia seguinte que eles chamavam assim a, a madrugadão de e, e é o nome da loja lá e onde eles eles praticamente queimavam todo o estoque a preço de banana né? eu diria até até mais barato que o preço de banana e eles Estavam fazendo isso porque a quantidade de mercadorias que eu vi na loja, eu fui numa uma grande loja, é uma coisa assustadora. Uma quantidade enorme de mercadorias que eles estavam jogando lá num canto, que na madrugada seguinte eles iam vender a qualquer preço. Eles estavam jogando no canto, estava tudo no chão, jogado, empilhado, aquela bagunça. E, e não era pouca coisa, não. muitos produtos, muitas roupas, muitos. É, produtos de varejo ali empilhados jogados num canto que depois eles iam amontoar e na, na madrugada seguinte eles iam vender a a, a preços extremamente baixos né? e essa empresa estava passando por uma dificuldade enorme estava em crise financeira né? ao ver aquela Quantidade enorme de mercadorias que não estavam sendo vivificadas, porque houve algum erro de compra, compraram em demasia ou, enfim, não conseguiram vender, e aquelas mercadorias não estavam sendo vivificadas. Então, aí eu lembrei desse ensinamento do Mestre Massaro Taniguchi, da Sei Chonoe, que tudo precisa ser vivificado. Então, quando você não vivifica, o que, que acontece? A, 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 a gente não está amando a mercadoria, então a empresa acaba entrando em crise. Né? E quando a gente fala que tudo precisa ser vivificado, a gente está falando que absolutamente tudo. Não é só mercadorias, é matéria-prima, é equipamento, é espaço, pessoas, tempo. Energia, recursos naturais, absolutamente tudo precisa estar sendo vivificado. Né? Se vocês notarem, os, tem muitos hotéis antigos que estão em crise. Quando você fica no quarto, pode observar: quando vocês vão nesses hotéis antigos, os quartos são muito mal distribuídos. Então, ocupam muito espaço e tem muito espaço é, não utilizado dentro do quarto. Às vezes você precisa de uma tomada numa mesa que você vai trabalhar, não tem tomada, e vai ter muito espaço perdido. Agora, quando você vai nos hotéis modernos, né, você vai ver que o espaço é muito compacto e tudo está muito bem pensado. Né, então, não há espaço perdido, todo espaço é utilizado. Então, eles conseguem viabilizar quartos confortáveis, funcionais e ocupando muito menos espaço do que os hotéis antigos. Né? então isso significa que eles estão vivificando então são é, empresas ou hotéis que vão prosperar né? e o mestre Masaharu Taniguchi ele conta o caso do do empresário chamado Itizo Kobayashi esse Itizo Kobayashi ele era considerado o Midas dos negócios ou seja todo negócio, toda empresa que ele botava a mão, aquilo supervalorizava, transformava em ouro, né? no sentido de supervalorizava. Então ele comprava uma empresa que estava muito mal, aí ele implantava sua filosofia de trabalho, o seu método de administração, e essa empresa pouco tempo depois já valia o dobro. Né? E ele fez isso com várias empresas, então ele acabou se tornando uma pessoa muito conhecida, muito respeitada lá no Japão. O que, qual era o segredo do Sr. Kobayashi? Ele adotava esse método da Seycholle, ou seja, desperdício zero. Tudo, absolutamente tudo, era usado com a máxima eficiência. Não tinha desperdício de espaço, de tempo, não tinha desperdício de material, equipamentos, todos eram muito bem utilizados. E ele implantava essa filosofia de, de tal forma que todos os funcionários, toda a sua equipe, trabalhava com esta filosofia. Então, era uma empresa que trabalhava sempre com a eficiência máxima. E, depois de algum tempo, aquela empresa que estava inicialmente com problemas, e ao, ao adotar esse modelo de administração do seu Kobayashi, logo aquela empresa começava a prosperar. E daí que surgem então essas técnicas de gestão que hoje já estão consagradas no mundo, né? que vocês devem conhecer como 5S, Just in Time, melhoria contínua, eh, sistema de produção da Toyota, né? Toyota Production System que hoje é adotado por várias montadoras. Então toda essa filosofia de gestão, de desperdício zero, trabalhar com o máximo de eficiência. Hoje, que muitas empresas já adotaram, tem uma correlação muito próxima com os ensinamentos da Sei Noe, que é exatamente vivificar todas as coisas. Vocês perceberam onde está a sutileza da coisa? Não, o segredo está aí. Vivificar todas as coisas, absolutamente tudo. Né? Então, quando você adota isso na sua empresa, na sua casa, então, a partir daí não tem mais desperdício. Então, a tendência é só a gente prosperar. Né? E o mestre Masaru Taniguchi, ele trata de um outro tema que eu achei assim, espetacular. Né? O, o mestre, ele trata... Do, do, do um tema que é o despertar para a imagem verdadeira. O que, que significa despertar para a imagem verdadeira das coisas? É você desenvolver a capacidade de enxergar coisas que outras pessoas não enxergam. Que a sabedoria de Deus está presente até nas microscópicas células do nosso corpo, as quais são invisíveis a olho nu. Então a sabedoria de Deus está presente nas coisas microscópicas, né? ou seja, no detalhe. E quando a gente desperta para essa imagem verdadeira, passamos a agir com a sabedoria de Deus tornando-nos capazes de notar até os mais pequeninos pormenores que a maioria das pessoas não percebe. Então, nos negócios o mestre ensina são necessários a meticulosidade e arrojo, né? Então, meticuloso é ser capaz de perceber coisas que a maioria das pessoas não consegue enxergar. E o arrojo, que é ser capaz de agir com calma e determinação. Então, quando o mestre diz assim, quando você desperta para a imagem verdadeira, você passa a enxergar o detalhe. O né? que, que é esse detalhe? Esse detalhe está aquela coisa que vai fazer muita diferença na sua vida, na empresa, na sua casa. Antigamente dizia: nossa, mas ele está preocupado com a formiguinha. E está deixando o elefante passar, mas hoje em dia todo mundo enxerga o elefante. Então a diferença está em quem enxerga a tal da formiguinha. Né? Que hoje a formiguinha pode estar tá fazendo um furinho, amanhã aquele furinho vira um buraco, e depois de algum tempo aquele buraco explode, e aí pode tudo vir água abaixo. Né? Então. Antigamente também falava ah, o diabo está nos detalhes. Né? Mas na realidade, não é o diabo que está nos detalhes, Deus está nos detalhes. Então, na hora que você desperta para a imagem verdadeira, você está agindo com a sabedoria de Deus. E na hora que você age com a sabedoria de Deus, você percebe esses detalhes. Agora vamos falar sobre a questão do arrojo, né? que o mestre também aborda esse tema, que a gente precisa enxergar o pormenor, né? Enxergar aqueles detalhes, mas ao mesmo tempo você tem que ser uma pessoa arrojada, né? E aí o mestre faz um alerta que achei perfeito, né? Achei perfeito. Ele diz o seguinte: de nada adianta ser insensato e arrojado. De nada adianta ser distraído e arrojado. De nada adianta ser negligente e arrojado. Né? E quando o mestre nos ensina sobre essa questão de ser arrojado, eu lembro muito bem de um grande presidente de uma empresa que eu trabalhei que ele dizia o seguinte. Nada é mais arriscado para uma empresa do que ter uma área comercial extremamente agressiva. Né? Ou seja, nada é mais temerário numa empresa do que ter uma área comercial extremamente agressiva, né? arrojado demais. Né? Então, esse grande presidente, que era um grande sábio, ele também fazia essa alerta, que é exatamente o que o mestre está nos ensinando aqui neste nesse tema da teoria econômica da provisão infinita então é preciso ser arrojado sim mas a gente tem que ser focado precisamos ser disciplinado temos que ser persistente resiliente né? então o sucesso as conquistas os grandes empreendimentos deve ser construído passo a passo é tijolo Sobre tijolo, é um dia após o outro, nessa grande jornada. A natureza não dá saltos, né? então não existe mágica. Tudo tem que ser construído passo a passo. Mesmo que você progrida um pouco, é importante que você progrida sempre, durante muito tempo, pouco a pouco, porque ao longo do, de uma grande jornada você terá progredido bastante. Né? Nada assim dá saltos de um dia para o outro. Então é preciso muita persistência, é preciso muito foco, disciplina para que a gente possa ao longo do tempo construir aí uma jornada de muito sucesso. Né? E tudo, que, tudo isso que nós estamos falando não se aplica só na administração de uma empresa. Né? Então uma Massaro Taniguchi com muita sabedoria... Ele colocou esse tema no livro que é considerado a Bíblia das Mulheres, que é A Verdade da Vida, volume 29. Né? E ele colocou esse capítulo para falar sobre essa teoria econômica da Seyton Noé, para que isso possa ser aplicado já em casa. né? você aplicando isso em casa depois você deve levar isso para as empresas então o mestre muito sábio colocou essa teoria econômica da provisão infinita no livro das mulheres né? então você começa aplicando em casa e depois você coloca isso para ser aplicado no mundo dos negócios né e hoje para mim está muito claro está sempre assim, claro assim de uma forma cristalina que esse ensinamento da Seichō noe, esse tema que nós tratamos hoje é o tema de extrema importância porque é o que explica o sucesso das empresas, não só japonesas, mas empresas hoje consideradas assim referência no mundo em termos de eficiência, desperdício zero, sustentabilidade. Então tudo isso tem um segredo, um segredo, um segredo que é esse ensinamento da Seichō noe. Que nós estamos aprendendo nesta, nesta palestra de hoje. Né? E para a gente concluir, vamos aqui fazer um, um breve resumo dessa teoria econômica da provisão infinita. Então, em primeiro lugar, é dar amor com sabedoria, né? não é só amor, é dar amor com sabedoria, ou seja, promover a circulação da riqueza com o sentimento de amor. E com muita, muita sabedoria. Então o amor e a sabedoria são como duas rodas né, que caminham juntas. Né? Não adianta só amor. Também não adianta só sabedoria. Então as duas coisas precisam caminhar juntas. Né? Estão presas no mesmo eixo. Né? A segunda questão importante é a questão da provisão infinita. Né? Que a provisão infinita se manifesta quando existe amor Sabedoria e vida, né? que são os atributos de Deus. Então, tudo precisa ser vivificado. Tudo. Né? Nada pode ser desperdiçado. E vamos amar todas as pessoas e coisas. Né? Porque quando fala-se assim, a matéria não existe. A gente não deve, só porque fala que a matéria não existe, a gente não não significa que a gente deve desperdiçar, desprezar, jogar fora a mercadoria, porque na realidade, a mercadoria, a matéria, tudo isso é o que é manifestação da vida, do amor e sabedoria de Deus. Então tudo é Deus. Então a mercadoria, as coisas, as pessoas, tudo faz parte dos atributos de Deus, então tudo é Deus, tudo é dádiva de Deus, tudo é provisão de Deus, então nada pode ser desperdiçado, tudo tem que ser vivificado e tudo tem que ser amado. Ser amado é ser utilizado, ser vivificado, né? E a terceira coisa importante para a gente rever aqui no dia de hoje é lembra que a gente falou desperte para a imagem verdadeira, ou seja, quando você desperta para a imagem verdadeira, a gente passa a ser meticuloso. O que é ser meticuloso não é se apegar a detalhe, mas é perceber todos os detalhes das coisas. É você ter essa percepção. Né? É isso é ser meticuloso. E para ser meticuloso, a gente tem que despertar para a imagem verdadeira. O que é despertar para a imagem verdadeira? É você começar a agir com a sabedoria de Deus. Não vai desperdiçar as coisas, você vai aproveitar tudo com a máxima eficiência. Né? E o quarto ponto importante aqui, que Deus está nos detalhes. Não é o diabo, não. É Deus está nos detalhes. Então, vamos ser meticuloso e detalhista e usar plenamente o que? A sabedoria de Deus. E quando você usa a sabedoria de Deus, você começa a perceber os detalhes. Né? E aí que está o segredo. Né? não é aquelas grandes tacadas não é tudo é o detalhe é você perceber o detalhe né? E você criar isso essa cultura essa filosofia na né? empresa onde você dirige a empresa onde você trabalha né? e o quinto ponto é aplicar tudo isso começando onde na sua casa então você que está assistindo Vamos começar a aplicar isso na sua casa. Né? Não desperdiçar nada: não desperdiçar comida, não desperdiçar água, não desperdiçar produto, não comprar coisa que você não precisa, não, não ocupar espaço e, e, e não utilizar com sabedoria. Ou seja, procure utilizar tudo com a máxima eficiência. Tanto é que Hoje em dia tem muitas pessoas que se tornaram minimalistas, né? porque hoje é uma, uma grande corrente. E quando você fala tornar minimalista, existe até uma técnica de seguinte: é, para você viver bem, não precisa de muita coisa. Não precisa tantos sapatos, tantas roupas, tantas panelas, tantas máquinas, tantos produtos. Não precisa de tantas roupas, não, precisa, não, há, não há necessidade de ter tantas coisas para você viver bem. Então hoje existe uma uh, existem pessoas minimalistas que aprenderam a viver somente com aquilo que as deixam felizes, né? Somente aquelas coisas que faz a pessoa feliz, que elas sentem bem. Então a gente não precisa de muita coisa. Talvez vinte por cento ou trinta por cento das coisas que a gente tem uma relação emocional, a gente tem boas lembranças, então são coisas que fazem você sentir feliz. Então você não precisa de ter um monte de coisa, um monte de máquina, um monte de equipamento, precisa ter poucas coisas, mas somente aquelas coisas, mantém somente aquelas coisas que te faz feliz. E ao ter somente essas coisas, vão perceber que a gente vai usar com muito mais eficiência, a gente vai vivificar tudo, né? não vai ter desperdício, não vai ter. Coisas desnecessárias, tomando o seu tempo, chamando a sua atenção, que, que dá trabalho, que vai exigir cuidados. Né? Então, esse é um dos segredos: você ter somente aquilo que você precisa e usar com a máxima eficiência. Né? Não precisa comprar porque está barato, não precisa comprar porque. A vizinha ou a amiga ou amigo comprou, não sei, compra aquilo que você realmente precisa e utilize com muito amor, com a máxima eficiência. Aí você vai ver que dá para a gente viver muito bem com muito menos coisas, né? porque a beleza está aí, de você está rodeado somente de coisas, pessoas que te fazem uma pessoa. Mais feliz, né? E com isso a gente vai utilizar com mais sabedoria, vamos utilizar com muito amor as coisas e com isso promover cada vez mais a circulação da riqueza, né? Então, esses são os ensinamentos da Seiyi Eu estou muito feliz em poder compartilhar com vocês sobre esse tema que é um tema espetacular, né? Que explica o segredo do sucesso de muitas empresas, de muitas pessoas que colocaram em prática a teoria econômica da provisão infinita com sabedoria, com amor, vivificando tudo e com isso passaram então a viver muito mais feliz, com muito mais sucesso. Eu quero aqui, ao encerrar, agradecer imensamente a, a sua atenção, que Deus abençoe cada um de vocês, sua família, seus entes queridos. E que a gente continue nesta jornada, estudando cada vez mais esse ensinamento maravilhoso da Sei Noé e colocar em prática, para que a gente possa prosperar infinitamente e sermos infinitamente felizes. A todos vocês, muito obrigado, muito obrigado. Então, para nós encerrarmos, vamos finalizar aqui com a prática recitativa. Reino de Deus, infinita provisão. Essa é uma prática extremamente importante para que a gente possa então receber toda a provisão infinita de Deus. Através dessa prática, nós vamos fazer manifestar concretamente nesta vida toda a provisão que já está dada por Deus. E para tanto, nós vamos serenar a nossa mente, vamos ficar com a mente serena e o coração repleto de gratidão e nos prepararmos para receber todas essas bênçãos que já vêm de Deus. Então tudo já está dado. Então nós através dessa prática vamos então sintonizar com essas bênçãos de Deus e a partir daí fazê-las manifestar concretamente na nossa vida e vivemos uma vida de plena abundância. Canto evocativo de Deus. Ó oh Deus Pai, que das vida a todos os seres viventes, abençoai-me com o vosso Espírito. Eu vivo não pela minha própria força, mas pela vida de Deus Pai, que permeia os céus e a terra. As minhas obras não sou eu quem as realiza, mas é a força de Deus Pai que permeia os céus e a terra. Ó oh Deus, que vos manifestaste através da Seite Noé, para indicar-te o caminho dos céus e da terra, protegei-me. Muito obrigado. Palavras de oração. Deus é meu Pai, fonte do êxito e da alegria. Sou filho de Deus, herdeiro do êxito e da alegria de Deus. Deus possui todas as riquezas da face da terra, todas as fontes de riqueza do universo. Sendo filho de Deus, possuo todas as riquezas da face da terra todas as fontes de riquezas do universo. No passado, desenhei a pobreza na mente e, porque mentalizei a pobreza, tornei-me filho da pobreza. Apesar disso, Deus perdoai esse filho pródigo. Neste momento, o filho pródigo regressa ao reino de Deus. Deus me concedeu a riqueza de que é possuidor e fez de mim um rico filho de Deus, já sou rico, já sou bem sucedido, Deus é meu tesouro, já sou rico, já sou rico, Deus é o tudo é todo de tudo, Deus é o todo de tudo, tudo é meu, sou possuidor de todas as coisas, tudo tenho, sou rico, sou bem provido, nada existe que não seja meu. Nada existe que não seja meu. Sou o possuidor de tudo. Assim como Deus é possuidor de todas as coisas, sou o possuidor de todas as coisas. Sou o possuidor de todas as coisas. Deus é a minha riqueza. Sou o possuidor de todas as coisas. Do livro A Verdade e a Saúde, página 150. Recitação. Vamos recitar por alguns minutos as palavras Reino de Deus de infinita provisão. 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 Reino de Deus, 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 infinita provisão. Reino de Deus infinita provisão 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 Reino de Deus infinita provisão, Reino de Deus, infinita provisão. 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 Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Canto da Grande Harmonia. A harmoniosa vida de Deus ilumina o universo e no mundo reina a paz. A harmoniosa vida de Deus ilumina o universo e no mundo reina a paz. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. E assim então encerramos essa prática recitativa Reino de Deus e Infinita Provisão. Agora todos vocês já estão recebendo a infinita provisão, vão prosperar infinitamente. Que Deus abençoe cada um de vocês, seus entes queridos e que continuemos estudando cada vez mais o ensinamento da Seitianui. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. O poder que uma oração tem de transformar vidas é enorme. Mas não é nenhum milagre. Ela faz manifestar aquilo que já é natural para nós, filhos de Deus. Mas por que às vezes ela parece não surtir efeito? Nossa postura mental nosso sentimento ao fecharmos os olhos, nossa compreensão sobre o significado da oração. É importante para que possamos nós mesmos fazer nossas orações se concretizarem. Chegou o livro A Oração tem Força, A Oração tem Poder, de autoria do preletor Heitor Miyazaki. Vamos entender como orar corretamente e realizar nossos desejos sinceros. Adquira o livro em nossa livraria virtual pelo site www.livrariasni.org.br ou entrando em contato pelo WhatsApp 11 50 74 41 80. Uma ótima leitura! Muito obrigado!